Desse cara com uma construcasa, ele vem preparando, sabe que é o momento, ele bate no copinho do boi pra levantar a cabeça, tá no croque agora, tem que abrir o cronômetro, manda pra você, ele pediu a porteira, grampeou, o boi abriu, abre a porteira, vai buscar, vai dar uma parada, rodou, chama o braço, vai parar. Ser avaliado, valeu a torcida de vocês, hein? É o melhor companheiro do mundo.
vai dois. Será que ele volta amanhã na final? Entra na contramão. E o Michel faz bem a partir dele. Concluindo o antigo dos com maestria. Aguardando o Noca.